E aí, galerinha, aqui fala que é o Cantor Vitor Kiri para mais um vídeo para vocês. Eu trouxe esse jogo para vocês. É um outro também que saiu de repente, do nada, sem aviso prévio. Eu vou deixar mais informações aí da produtora, desenvolvedora, data de lançamento, tá? E vamos ver de qual é que é desse jogo. Vamos, opções, vídeo. Gráficos. Cidade de campo. Não. Não precisa. Idioma. Ok, vamos lá. Tá, tem modo história. Especialista. Tá, vamos normal. Porque eu não conheço o jogo. Monstros são reais. Quando eu era menina, minha mãe foi assassinada por um miserável chamado Gangplank. Ele achou que tinha me matado também. Não teve julgamento. Na cidade, ele era a lei. Eu busquei vingança. Matei os homens dele. Eu vi Gangplank morrer, levado pelas marés ardentes. Mas tem monstros à solta. Ao longo dos séculos, o povo puro tem protegido essas ilhas das piores ameaças. Mas até eles temem os tormentos. Ataques letais causados pela névoa negra. Cortesia dos nossos vizinhos mortos-vivos nas Ilhas das Sombras. Os tormentos voltam cada vez piores. E os muros se tornam mais distantes. Está com magia e orações. Para mim, monstros são de carne e osso. Eles não me assustam. Eu só temo uma coisa. Me tornar um deles. Cantinho legal, hein? Dublada. Quando carrega o load. Quase tudo tranquilo daqui. Quem dera fosse assim.
Seu convidado já chegou. Jaffa, lembra quando a gente podia pilhar tudo o que quisesse? Ir aonde desse na telha? Sem uma preocupação sequer? Agora olha pra nós, cheios de compromisso, bancando os diplomatas. Bom, pelo menos nosso ramo diplomático envolve armas. Talvez até seja verdade, mas quando o Gangplank era o rei, ele só usava armas. Se eu unir as gangues usando violência, a cidade ainda vai me chamar de salvadora? Gangplank era um tirano, Sarah. Você é durona, mas não é cruel. Tenho orgulho de ser seu imediato. E a tripulação tem orgulho de tê-la como capitã. As gangues vão te apoiar. É só questão de tempo. Não vão poder me apoiar se estiverem mortos. Com sorte, vou mudar a opinião deles antes de irem pro saco. Alguns cães se obedecem quando acham que vou levar a paulada. Pois bem. Já fizemos o Capitão Thorne esperar demais. Ok. Bom, vou testar os comandos aqui. Fortuna. Janela de análise. Tá, vamos lá. Um tiro por vez. Nossa bolsa de poções. Um tiro por vez. O que mais que ela faz? Ela corre? Não. O gráfico tá bem bonito. Não é um jogo muito pesado, tá, galerinha? Eu vou deixar nas descrições, como sempre, as especificações. Fiquei até surpreso por estar dublado, né? E a dublagem boa. Eu queria ver se você corre, né? Se você corresse, seria bom, né? Eu tô jogando pela primeira vez também, tá, galerinha? Junto com vocês. Esse jogo... Opa. Pensei que meu ódio fosse morrer com você. Mas me enganei. Balas fincadas no meu peito. Matar Gangplank não foi suficiente, Rafa. Mas derrotou ele. Ainda tá viva. E ele tá em pedaços em tudo quanto é canto do mar. Essas balas são só uma lembrancinha. As malditas bem que podiam não me fazer lembrar tanto. Ok. Interagir? Não. Deixa eu ver se interagir aqui. Tem alguma coisa? Não. Eu que disse que a gente deve estar num navio, né? Fortuna. Como eu tava dizendo, galerinha, essa dublagem tá
muito boa. Foi um jogo que lançou assim do nada. Vejo que você andou fazendo reformas. O que posso dizer? Esse lugar precisava de um toque feminino. Duvido que o antigo dono se importaria. Acho que não, já que trucidou ele e despachou junto com o resto do conclave. Está aqui para negociar, Capitão Thorne, ou para criticar minha decoração? Imagino que já tenha pensado na minha oferta. Oferta? Ceder minhas operações para você, minha frota, todos os meus homens? Se não... Miss Fortune, você pode ter matado Gangplank, roubado a mansão dele, mas não é minha rainha. A meu ver, as águas de Sentina ainda não são de ninguém. Desiste logo, garota. Eu odiaria arruinar esse seu rostinho lindo. Lá se vai a diplomacia. Sabe, Ruffin, acho que tô começando a gostar disso. Ah, o jogo é semilateral? Então vai ser por turnos, então. Tá, pistoleiro, modo de análise. Ok. Temos ali os comandos. Golpe rápido, velocidade de combate, fugir. Não é para mim fugir. E tá, temos instantâneo e rota. Esse instantâneo aqui. 55 de dano, batida do amor, pés ligeiros. Ainda é minha vez? Tá, vamos testar essa rota aqui. Vamos. A música tá muito boa. Ok, sobrecarga. Operações de equilíbrio. Boa. Ok, cura. Né?
Tá, a gente não consegue acessar o menu. Não, aqui sistema de combate. Análise. Tá, a gente tem que sair do combate para poder se curar. Bem legal, interessante. Vou considerar essa sua rendição formal. O sindicato nunca vai te apoiar! Tá ouvindo? Prefiro morrer! Sei. E quanto a vocês, rapazes? O capitão aqui fala por todo mundo? Bom, Capitão Thorne, eu diria que esta reunião está suspensa. Gostei dela. Gostei. Quanto a vocês, bem-vindos à minha tripulação. Provem sua lealdade e serão recompensados. Se me traírem, ou mesmo sussurrarem o nome Gangplank, acabarão num caixote que nem seu antigo capitão. Entendido? Sim, capitão. Mais um recrutamento de sucesso. Tirando uns opositores teimosos, o sindicato tá com a gente agora. Isso inclui os navios, as armas. Mas nenhum dos líderes. Ainda não. Nem que eu precise meter bala em todos os capitães dos estaleiros até as docas da matança. Vou mostrar para eles que Águas de Sentina pertencem a Sarah Fortune. Laffer. Troca de volta. Troca de rota aí foi só uma coisa que eles colocaram para tentar dificultar, né? Mas é mesmo receita de bolo aí, né? Para jogo de tática, né? Com que é por turnos, né? Os movimentos do personagem tá bem legal, vívido, né? É a névoa negra? Como isso é possível? Lute contra a névoa negra e contra sobreviventes. Que ameaças. Ah,
Tá. É, basicamente é isso, né? O campo de combate deles. Uma coisa também já previsível. Então, se eu usar esse aqui, eu vou ficar no campo de visão deles. Tá, eu vou usar essa aqui. Posso usar cura? Status negativos ali. Bomba nebulosa, armada, transferência de essência. Bom. Fica fora do campo. Vou colocar um pouco de evasão. Bom, pra gente que já é acostumado com jogo de RPG de turno, a gente já sabe que se a gente ficar no campo de visão do inimigo, a gente vai tomar dano. Então não tem muito mistério. Esse rota de equilíbrio aqui foi só uma coisa pra mudar. Claro. Analisar. Rato do cais espectral. Bom, é isso que a gente já está usando, analisar os pontos de fraqueza, os pontos de habilidade dele, dano. Bom, mas como que é de início, por enquanto tá de boa. Mais pra frente, deve ficar mais difícil. Aí a gente... Deixa eu usar de poder aqui.
Mais pra frente a gente vai usar uma tática mais elaborada, né? Com mais personagens aí no grupo da gente. Então a gente vai usar com mais. Com mais dinâmica, né? Mas nada fugido do que a gente já tá acostumado, né? Pra aqueles que já tem costume, né? De jogos de RPG. Vamos usar poção de vida mediana. Beleza, encheu o sangue todo. Quase todo, né? Tá, vamos usar instantâneo. Aí vou ficar no campo de visão. Bom, a gente tem esse campo aqui de essas rotas aqui, ó. É, ali embaixo tem rota de equilíbrio, é aonde que a faixa que você pode estar, né? Aí você vê o ataque seu, que é a sua próxima jogada, e ali vai ter o campo vermelho dele ali, ó, que é o campo de combate dele. E a gente procura uma rota melhor para poder ter um ataque adicional, né? Aqui, ataque de poder. Aqui já aumentou para 82, né? 41 de dano de ataque opcional. Então, a gente fica fora do campo de visão dele. Tá vendo? E consegue ter um dano bom. Então, é tudo questão mesmo de ler mesmo. E ver as fraquezas dos monstros. Nada difícil, não. Tá bem resumido o jogo também. Tá bem explicativo. E com legenda em português, mais fácil ainda, né? Legenda e dublagem. Vai ser muito gostoso ver esse jogo. Sora, eles vieram do nada. Eu não consegui. Não fala. Guarda suas forças. Achei que a gente já tinha derrotado essas coisas no Porto Cinzento. Será outro tormento? Não sei. Mas se for, vamos precisar de ajuda. Vamos precisar da Ilau. Irmãos e irmãs, surgiu um novo inimigo nas águas de Sentina. A deusa Nagakaburus o revelou para mim. Portadora da verdade, conte-nos quem é. Esse estripador das águas sangrentas chacina as pessoas nos lares e nas ruas. Posso sentir o medo e o torpor que ele traz consigo. Honraremos a Mãe Serpente ao expulsá-lo e ao restaurar o movimento. Louvada seja a deusa. Estou pronto. Vou lutar por você, portadora da verdade. É mesmo? Se lutar com toda a sua força, talvez a Mãe Serpente o julgue digno. Se não, ela tomará a sua vida. Aceitarei a vontade dela. Indigno. Ele é forte, sacerdotisa. Talvez sobreviva. Talvez, se a deusa assim desejar. Venham,
Nosso inimigo aguarda. As ruas estão movimentadas. Nagakaburus, sorri para nós. Por que toleras esses estrangeiros, sacerdotisa? Os Pelang não têm respeito pela deusa, nem pela tradição pura. Eles trilham o próprio caminho. Lutam para sobreviver. Conviva com eles, aprenda com eles. Quem sabe você até se divirta. Eles têm muitos desejos interessantes. Ah, irmã, já vi você se esbaldar nas tavernas deles. Não tenha vergonha. Eu vou junto na próxima. Vamos seguir os ritmos da rua. Chegamos. Os homens aqui dentro já falaram do assassino que procuramos. Vamos esperar aqui fora. Ninguém merece ver todo de verdade. Mais pra mim, então. Ok. Habilidades. Ok, vamos ver. Sem efeitos positivos. Fedor de Beiland. Por que meu povo tem de ser tão teimoso? Ó, o cara no banjo ali. Cadê o som? Homenzinho, diga, onde encontro o estripador das águas sangrentas? Quem quer saber? Sou Ilaui, portadora da verdade de Nagakaburus, campeã do povo de Bulu. Claro, moça. Eu sou Tanquete, o rei do rio. Se manca. Tô tentando relaxar. Será que uma demonstração de força te fará mudar de ideia? Foi mal. Mas não costumo puxar briga com mulheres desconhecidas em bares. Então, você é indigno ou só é covarde? Tá vendo essa espada? Já atravessou centenas de homens. Muitos deles maiores do que você. Então, o que acha de ir pra casa? Pensei que você seria mais forte. Ok, vamos com ela. Não, que dando um pouquinho. Vamos ver a rota. Vamos usar esse aqui. Ó. Vocês abrem. Os inimigos também são, tá bem trabalhado, bem desenhado. Tá, primeiro eu quero ver o rota aqui, né? Eu gostei desse estilo dela. Tirando que ela é musculosa, mas gostei dela. Interessante. Tá, vamos. Vamos usar um ataque primário. Só pra gente ver.
Tá, vamos usar. Não, ela cura, né? Vai de tentáculos. Tá. Beleza. Nascemos sabendo o que fazer. Devemos apenas agir. Neva curativa. Bacana. É só isso que sabe fazer? Mal deu chance pra me divertir. O estripador das águas sangrentas. Diga logo. Não conheço ninguém que o tenha visto antes. Dizem que ele vaga pelos becos perto dos úteis. Dizem que ele não está vivo. Não é de verdade. Não está vivo. A pele dele é igual a de um cadáver. Fria. E os olhos são vazios. Feitos de um corpo tirado do mar. Uma criatura no limiar da vida e da morte. Uma afronta deles. Ele tem uma coisa com capitães. Nasce o capitão e o estripador estará por perto, dizem por aí. Obrigado, homenzinho. Escuta, você não quer ficar mais um pouco? Eu nunca bebi com uma sacerdotisa antes. Você cede fácil demais. É, depois de ter sido um vacilão, né? Lembrando, galera, quem quiser ler os textos, tá? Para o vídeo, lê com calma. Não, tô bem impressionado com a qualidade, a arte do jogo. Tá muito boa, tá rodando muito bem. Tá rodando 60 FPS travado em 4K. Tá? Não senti nenhum bug, nenhuma travada, nada. Então, tá com a dublagem muito boa, a música muito boa. Eu acredito que deve rodar em a maioria dos PCs de hoje em dia, sem muita dificuldade. Não dá pra interagir com ela, não? Não. Ouvimos um tumulto. Eram só meus novos amigos Peilang querendo aprender sobre a tradição Bouro. Vamos vasculhar os túneis. Ok. Deixa eu ver uma coisa aqui que eu tô querendo ver. Não, ela não corre mais rápido que isso. Mas tá bom. Você não aumenta a câmera nem pra cima nem pra baixo, tá? Isso é por eles mesmo. O próprio jogo. Opa! Aí, ó. Teve um aumento sozinho, ó. Que visionário. Tá, aqui nós tá voltando, né? Tá, rastro do assassino. Viagem para os túneis. Vasculhe os túneis em busca do estripador. Tá, esse túnel é para Ander.
Pra cá? Não. Ah, eu vou ficar repetindo a mesma frase? Tá. Ah, agora abriu. Inventário. Ah, sim. Ok, temos ídolo do poro, aumenta o que? 4 de dano? Tá, anel, pescoço, temos um pingente do saqueador, aumenta 8 de vigor, muito bom, aumenta 4, 6 de vigor, 3 de vigor, é, bom. Tá. Ah, dá pra gente visualizar. Achei o design do cabelo bem legal. Mas é parece tipo um gato, né? Não. Deixa eu ver. Então, vamos equipar esse aqui, hein? Vamos no inventário. É, tranquilo, super tranquilo. Boa! Cristal de mana, essência branca, pote sala, safilita, safilita. Ok. Não precisa não. Que é simples esse aqui. Bestiário. Bestiário é pra saber informações do inimigo, né? Ah, dá pra ver o design do inimigo também. Os danos. Ah, os spoilers. É, os spoilers são o que a gente consegue dos monstros, né? Ou dos monstros dos inimigos aí. Isso tem bastante, hein? Ela é tipo um... Tá mais parecendo um meio do barão. Legal. Gostei desse bestiário, tá bem diferente. Mas tem bastante espaço bestiário, hein? Vamos dar uma salvada, né? Olha, tem negócio de bug, comentários aqui. Isso é bom. Guia de combate. Não. Beleza. Somos implacáveis. Beleza, agora nós temos mais dois companheiros. A irmã dela e esse
Como que chama esse cara? Nós abrimos de túnel. Guerreiro. Tá, vamos. Vamos. Ó. Primeiro sua vida, depois seu dinheiro. Tá parecendo Brasil. Pra roubar eles fazem assim. É, tá, vamos curar, né? Purificador. Tá, quem tá com status negativos aqui é eu, né? Tá, eu tô com sangramento. Causa 3 de dano verdadeiro a cada ciclo. É, 3 turnos. É melhor curar, viu? Então vamos dar uma curada. Não, não é curar ele, não. Quer curar eu. Posso curar eu, não? Ah, tá. Deve ser porque tá na vez dele. Tá aqui. Tá, ainda é a vez dela. Beleza. Névoa de cura. Cura todos os aliados. Isso é bom. Acabei de nos curar. Tá, eu vou... ela. Dá nível de cura, isso é bom. Todos saberão quem sou. Dá de vez. Também é algo já conhecido pra gente, né? É, cada terreno vai ter algum benefício, né? Algum benefício no terreno. No caso aqui são as dádivas, né? Tá, vamos usar tentáculo, mas eu vou usar no equilíbrio de poder. É, eu vou usar ataque. Boa. Vamos. Aqui ela vai ficar bem longe, hein? Ah.
vamos ao que interessa. Ok, vamos pegar capinha. Ok, bloqueado, aprimoramentos de habilidades. Tá o mapa. Tá, temos tesouros, tem um local de história, santuário. Tá. Vasculhos túneis. Vamos em habilidades aqui. Tá, eu vou acho que vou aprimorar os tentáculos. Não, não precisa. Mais 9 de dano, custo de mana reduzido. É, compensa mais o custo de mana reduzido, né? Posso ativar só um? É, só posso ativar um só por vez. Vamos ver aqui. Ok. Por favor, não! Tão assustado, tão sozinho. Mas logo, capitão, você será arriscado da minha lista. E não sentirá nada. Nunca mais. Que lista! Eu nunca te vi na vida! Eu não sou mais capitão! Faz anos que eu não vou ao mar! Por favor! Abominação! Enfrente a sacerdotisa Kraken, se tiver coragem! Matar você seria divertido. Não. Renegado! Está achando que tem alguma escolha? Não tenho medo algum. Ó. Olha, ele usou uma habilidade aí de primeira. Tá, vamos usar a rota aqui. Beleza. O outro tá nocauteado. Sangramento e lentidão. Tá, vamos usar um ataque. Tá, ele tá focando muito nela. Então, tá, ainda vou usar um
Ok, vamos usar... cura, defesa. Poxa, ele usou quantas das habilidades ali? Tá, ele usou sangramento, lentidão, reduz a aceleração 16%, 2 turnos, veneno, 5% de dano verdadeiro. Eu não sei porque colocaram verdadeiro, né? 2 turnos, incineração, 2 turnos, é... habilidade boa que ele tem, hein? Ah, a outra tá sofrendo de quê? Sempre negativo. Então eu vou. Vamos curar. Tá, vou reforçar minha defesa. Então vou usar determinação, respiro de novo. Bom, se dá material, galera, a gente sabe que vai craftar, né? A gente pode criar aí, então, ó, armaduras aí. Habilidade de provocação. Beleza. Em frente o teste da Mãe Serpente. Você não sobreviverá ao julgamento dela. O que você fez comigo? Não pode ser. Ela considerou você digno. Mas não passa de um monstro. Deusa, o que está tentando me mostrar? As Ilhas das Sombras? Gangplank. Uma provação? Portadora! Deusa, ajuda-me a compreender. Sacerdotisa, está ferida. Como foi que o afogado escapou de nós? A deusa o abençoou. Não sei o motivo. Mas precisa saber. Você é a portadora da verdade. A manifestação da vontade da Mãe Serpente. Será que não precisa de repouso? Não preciso de nada disso.
Voltem ao vilarejo. Estarei com vocês em breve. Portadora da verdade, bem-vinda. Anciã, venho pedir seus conselhos. Diga, criança, conte-me o que te aflige. Tentei livrar as águas de Sentina de uma grande ameaça. Um inimigo cuja sombra espalha medo e torpor nas ruas. Sim, esse é seu dever e você o cumpre bem. Mas esse estripador das águas sangrentas, eu o testei. E a deusa o julgou digno. Intrigante, de fato. Não faz sentido. Ele não está vivo de verdade. E os mortos-vivos são uma desgraça aos olhos da deusa. Como ele passou no teste? Me esforcei tanto para interpretar a vontade dela. Mas isso parece errado. Eu não deveria duvidar da deusa. Mas receio que perdi o rumo. Minha criança, a vontade da mãe serpente flui em todas as coisas. Basta seguirmos nosso desejo e o universo fluirá rumo ao destino. Abra os olhos para as possibilidades e deixe o caminho se revelar. Será que interpretei errado a vontade dela? Se esse monstro é digno, será que errei com outros? Dar a bênção da deusa para alguém que não merece é um sacrilégio. Talvez eu devesse renunciar ao cargo de portadora da verdade. Ilaoi, não vou tolerar essa bobagem. Ensinei a você os caminhos de Nagakaburus desde que você era pequena. Você é forte e a vontade da deusa flui em você. Confie na sua intuição. Mas e se eu estiver errada? A visão que tive mostrava a névoa negra consumindo tudo. Algo terrível está vindo. Não posso continuar indecisa. A deusa me mandou uma visão, mas preciso de mais. Preciso que ela me guie. Só a deusa sabe o que o destino guarda. Não cabe a mim instruir você. Você precisa encontrar seu próprio caminho. Águas de Sentina está correndo grande perigo. Preciso ter certeza do que estou fazendo, mas tenho tantas dúvidas. Então pergunte. É buscando respostas que você encontra a verdade, onde os outros não a enxergam. Mas você também deve ter paciência, portadora da verdade. Anciã, eu... Sim. Paciência. Vou pensar sobre o que aconteceu e esperar que um caminho se abra. Sacerdotisa, depressa. Há algo que você precisa ter. Nossa portadora da verdade. É uma honra conhecer você. Sou Brown, Freljord. Freljord? Você veio de longe. Meus homens dizem que o resgataram das águas. Eles foram muito gentis comigo. Venha comigo. Estou curiosa para saber mais da sua história. Tô ligado. Tô ligado que história você quer saber. Uma doença terrível assola Freljord. Já provocou a morte de muitas crianças. Freljord.
mesmo? Claro. E veja só, eu trouxe um amigo. Seja valente e cuide bem dele até eu voltar. Pode deixar. Descanse agora. Brawl vai achar uma cura para isso. Dou a minha palavra. Brawl, você promete o impossível. Seu coração é puro, mas a doença está se espalhando. Para Brawl, nada é impossível. Freljord é meu lar e essas pessoas minha família. Diga, o que devo fazer? Quando eu era garoto, meu pai falava de um lugar chamado Ilhas das Bênçãos, onde havia águas famosas por curar qualquer doença. Acontece, Brawl, que o lugar foi destruído pela névoa negra. Agora chamam de Ilhas das Sombras. É perigoso, até para você. E quem sabe se essas águas realmente existem? Às vezes, uma história é só uma história. Brown vai retornar com essa água abençoada. Aí, imagine as histórias que vão contar. Enfrentou a névoa negra? Tem certeza? Sim, e faria de novo com muito prazer. Assim que eu achar um barco maior. Perdi meu escudo na batalha contra a névoa. Ele é muito importante pra mim. Faria o que for preciso pra recuperá-lo. Lowey, trouxemos uma mensagem da Capitã Fortune. A gente não quer briga. E então, qual é a mensagem? Ela tá pedindo uma audiência. Ela diz... Bom, ela diz que a névoa negra voltou. O quê? A névoa negra? Ela voltou! Obrigada, Brown. Ela tá te esperando. Vem com a gente. Conheço o caminho. Minha amiga, parece que o destino nos reuniu. Essa luta não é sua. Como portadora da verdade, tenho o dever de repelir a névoa. Mas sua chegada aqui não é coincidência. Disso eu sei. Talvez seja o sinal que eu procurava. Se eu ajudar a deter a névoa, posso saber mais sobre a cura que procuro e retribuir a generosidade do seu povo. Sua determinação é forte. Não vou te impedir. Vamos ver o que Sarah Fortune tem a contar. Ok. Bom, galera, eu acho que deu pra gente fragar o jogo. O jogo tá bem dinâmico, bem legal. Dublagem muito boa, a música tá perfeita. Tá rodando muito bem, bem fluido. Tá bem otimizado, tá? Eu testei em outras qualidades gráficas e tá rodando super suave. Tanto em Full HD, tanto em outras. Então é isso, galera. Se vocês gostaram, dá um tapa no like, que isso ajuda a divulgar o canal, toca o sininho para receber notificações. E se vocês quiserem mais desse jogo, deixa na descrição que a gente faz mais desse jogo aí para vocês. Então é isso aí, galerinha. Kotaro Rico Kiri saindo aqui. Falou, até mais. Fui. Thank you.
História sobre você, a grande portadora da verdade, Buru? Sou apenas uma entre muitos portadores da verdade. Que eu saiba, não há história sobre mim. E você? Há história sobre você em Freljord? Claro que sim! É bom ter lendas e fábulas. Freljord é uma terra com muitas lendas. Thank you.
Mexeu comigo, se deu mal. Gosto, te apresento o Fluid. Thank you.